sacramento é um sinal visível, sensível da graça de Deus, do derramamento da graça de Deus. Então não é só uma união entre duas partes, mas é a união entre três partes: o noivo, a noiva e Deus. Então hoje Deus está abençoando este lar, está abençoando esta união, por isso que se chama sacramento, porque vocês obtêm nesta noite a bênção de Deus. Recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Todos os dias da nossa vida.